Pois é, aquela ministração que eu ministrei o ano passado, eu ministrei hoje pela manhã, né, onde é a abertura do livro, o primeiro capítulo, onde nós falamos que é importante cuidar das atitudes. Deus se importa com as nossas atitudes. Muita gente acha que atitude é um negócio banal. Não, o que importa é o que está no meu coração. Deus sabe o que está no meu coração. Como? A minha atitude não é tão importante. Porém, nós, ao analisarmos as Escrituras, vemos que Deus se importa sim. Né? Nós vemos Deus corrigindo, inclusive, Caim, né? Quando ele faz biquinho para Deus. Você já parou para reparar isso, para perceber isso na palavra? Que Deus rejeita a oferta de Caim e ele, a Bíblia diz, o seu semblante se caiu, né? E Deus perguntou para ele, por que você está assim? Por que você está com essa cara? Por que você está fazendo biquinho? Por que você está fazendo pirraça? Mude essa atitude, rapaz, o pecado está batendo na sua porta. E ali Deus tenta mudar o coração de Caim, mas ele ignora que a atitude que ele estava tendo de uma careta, de uma cara feia, a sua má atitude era um reflexo de algo muito maior dentro do seu coração. Ou seja, uma má atitude, ela não deve ser ignorada. Algumas pessoas dizem, eu sou assim, eu nasci assim, vou morrer assim, minha família é assim. Mas a verdade é que Cristo faz nova todas as coisas. Cristo nos muda, nós temos a condição de mudar, inclusive as nossas atitudes. Amém? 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 O marido pode mudar as suas atitudes. As mulheres podem dar um amém bem pentecostal? Amém? Amém. As mulheres podem mudar as suas atitudes. Amém. Os pais podem mudar as atitudes. Nós, como ovelhas, pastores, nós podemos mudar. Uma atitude errônea, má, pode frear o projeto de Deus na sua vida. E uma atitude boa pode abrir portas, acelerar esse processo. Tiago 4,6 diz que Deus dá graça ao humilde, ao que tem uma atitude correta, e ele rejeita o orgulhoso, ao que tem uma atitude errada. O mesmo Deus, mas respondendo de acordo com as atitudes. Tem gente fazendo campanha, jejum, sal grosso, tomando água de cima da televisão, fazendo campanhas para ser livre do encosto da vida dele, sendo que o único encosto que você tem que se libertar é da sua má atitude. É mudar o seu coração, é mudar a sua forma de se expressar, de tocar na sua família, de tratar das coisas que são importantes para você e principalmente das pessoas que são importantes para você. Então isso eu falei no primeiro culto, se você não esteve aqui, quantos estiveram no primeiro culto e voltaram? Deixa eu ver, ah, vocês são mais heróis ainda, uau, que bom. Então, vocês acompanharam os que, essa fita vai estar disponível aí, fita, né, fita já não tem mais, né, já era, né, não sei, não sei o que é isso. Você lembra, botava a fita assim para rebobinar, a caneta Big, você lembra? Mas o CD, o DVD vai estar disponível, você adquira. Os livros também vão estar disponíveis ali atrás no final, eu vou estar ali. A gente fez um livro fácil de ler, apenas R$15, para que você possa levar, abençoar. Né? É um decreto que a gente está colocando aqui na Comunidade da Graça, que só pode dar livro de presente de Natal, o livro do pastor Marcelo, entendeu? Não, brincadeira, não é nada disso. Mas é uma boa, vai ser uma boa leitura para você e certamente vai ser um bom presente para você ministrar. Abençoar alguém. Agora à tarde eu quero falar sobre um outro capítulo do livro que fala sobre a atitude de misericórdia. Fala comigo, misericórdia. Essa palavra no meio cristão ficou meio assim, né? Ficou meio jargão, né? Não sei o que é isso. Misericórdia. É, ninguém sabe muito bem o que é a misericórdia, mas a gente fala misericórdia. E a misericórdia é extremamente importante. É uma atitude que ela é ignorada e a gente precisa voltar a reaprender sobre misericórdia. Misericórdia, no meio cristão, ela é muito bem entendida para o pecador mundano. Porém, para o pecador, dentro da igreja, ela acaba. É, e nós vamos tratar um pouquinho sobre isso e sobre o que a Escritura diz acerca disso. Existe, essa atitude não pode ser ignorada. E olha, essa atitude te leva diretamente ao que para mim é uma das coisas mais importantes que Deus precisa trabalhar no nosso coração, que é perdão. E muitas vezes nós não perdoamos, não damos uma segunda chance, porque nós não entendemos ainda o que é misericórdia. E uma atitude de misericórdia é o que pode salvar o seu casamento. A misericórdia sendo derramada na vida da sua esposa, do seu marido, misericórdia com seus filhos, misericórdia com aquelas pessoas que diariamente te ofendem, te ferem, em várias áreas. Bom, eu estou usando meu próprio livro como esboço, e a atitude de misericórdia não é uma opção para o cristão. Toca o seu irmão e diz assim, você não tem opção, meu irmão, você não tem opção.
Tá? Tem gente que diz assim, não, eu dou misericórdia para quem eu quero. Não, misericórdia não é opcional. Você não pode se dar o luxo de exercer ou não misericórdia. É uma direção de Deus, uma ordem direta para nós. Como eu posso ser um cristão que, se estou de pé, é por causa da misericórdia de Deus? Como eu posso viver assim e não semear isso abundantemente na vida de quem está ao meu redor? Como eu posso ser como aquele homem endividado, preso, ser liberto por uma dívida tão grande e não perdoar uma dívida tão pequena do meu próximo? Como eu posso ficar emburrado uma semana, um mês, 2 anos, fechar a cara, passar 5 anos sem conversar com um membro da minha família, com um irmão da minha igreja, porque ele errou contra mim? Como eu posso ser cristão e não exercer a misericórdia? Há algo errado. Isso precisa de ser analisado, precisa de ser estudado. Nós não podemos viver em guerra constante. Nós temos que aprender a viver em paz, na família, na igreja, no ministério, e para viver em paz nós temos que entender que a nossa guerra não é contra o nosso irmão que fere, que peca, que nos machuca, que nos decepciona. Você tem uma guerra, mas você sabia? Quantos são casados aqui? É uma notícia para te dar. Seu oponente de guerra não é o seu cônjuge. É verdade. É, alguém escreveu uma vez que o casamento é a arte de transformar aquela pessoa que a gente ama no nosso adversário de boxe. Não é. A sua guerra é contra os principados, potestades, seres espirituais. Nós temos que batalhar arduamente, mas é contra o diabo e os seus anjos. Não é contra os nossos irmãos, nem contra aquelas pessoas que estamos mais perto de nós. Nós muitas vezes enfatizamos no Velho Testamento os textos de semeadura, os textos de colheita, os textos da justiça de Deus. Deus é justo. Outro dia eu ouvi alguém falando, meu filho, mas Deus é justo, viu? Pode esperar que essa pessoa está aprontando, a mão de Deus, quando vier, vai rachar no meio. E eu fiquei pensando, meu Deus, Senhor, me livra disso. Me livra dessa cabecinha onde a gente acha que Deus está procurando aonde que Ele pode nos rachar no meio. Claro que as nossas atitudes más têm consequências, mas se não fosse a misericórdia de Deus, nós estaríamos destruídos. Você pode dizer amém assim? É ou não? É amém mesmo. Olha, se não fosse a misericórdia de Deus, eu estava lascado Fernandes de Souza. Estava destruído, estava arrebentado. Misericórdia é muito importante. Não importa o quão bom você é, não importa o quão bom é a sua família, tenha certeza de algo. Presta atenção, vou ler para você. Um dia você vai precisar de contar com a misericórdia de alguém. Você pode ser a pessoa que se dedica a Deus e que busca viver a maior santidade possível. Eu tenho algo para te dizer, um dia você vai precisar de misericórdia de alguém na sua vida. Você vai precisar da misericórdia do próximo. Por que é importante você saber disso? Porque Jesus, no sermão das bem-aventuranças, perdoe-me eu mudar o título desse sermão e chamar o sermão das boas atitudes, Jesus diz assim, bem-aventurado, no versículo 7, em Mateus 5, ele diz, bem-aventurados misericordiosos, pois eles obterão misericórdia. Ou seja, misericórdia é algo que a gente precisa semear. Por quê? Porque você vai colher. Não importa o quão bonitinha e perfeita seja a sua família hoje, meu querido, você tem filhos, você terá netos, você tem amigos preciosos, que você se importa por eles, e em algum momento da sua vida, você vai estar precisando de misericórdia das pessoas. Então, se fôssemos analisar, ou se vamos analisar isso assim, pelo menos é inteligente a gente dizer assim, já que eu vou precisar de misericórdia, custe o que custar, de um jeito ou de outro, é melhor eu semear. Fala a verdade, quando você vê alguém misericordioso, quando você vê alguém que está sempre ajudando o que cai, sempre intercedendo, chorando com os que choram, alguém que entende a dor, alguém que não endossa o pecado, não passa a mão no pecado, mas abraça o pecador e diz, cara, vamos lá, você vai conseguir, você vai sair disso. Aí quando você vê essa pessoa em alguma área da vida passando por uma luta, por um pecado, por uma crise, me diga se você não tem vontade de correr, abraçar e carregar no colo. Porque a misericórdia, ela traz colheita.
Agora, em contrapartida, meus irmãos, o que nós mais vemos no corpo de Cristo é as pessoas deitando e rolando, assim, descendo, em vez de apacentar, apausentando as pessoas, descendo o porrete, e aí amanhã ou depois ele descobre que também não é perfeito, que a sua família não é perfeita. Ele, seu filho, seu neto, seu bisneto, seu amigo, seu cachorro cometeu um erro. E precisa de perdão, precisa de misericórdia, precisa de entendimento, precisa que o corpo de Cristo o abrace. Muitos, por serem tão juízes, quando chega um momento desse, eles não têm coragem nem de vir para a igreja. Eles correm, porque eles perseguiram tantos e eles têm medo de ser perseguidos. Mas nós precisamos aprender a semear misericórdia. Diga, semear misericórdia. Gere um radar no seu coração. Um radar, sai procurando. Você vê alguém que precisa de misericórdia, corra e semeie. Você conhece alguém hoje passando por uma luta? Por uma área de crise na vida dele pessoal? Uma área que ele precisa de misericórdia? Corra lá, corra, corra. Exerça a misericórdia, aproveita, meu irmão. Assim, semeadura é assim. Você vê um terreno bom, vai lá e planta. Alguém precisando de misericórdia é terreno bom, planta. Vai aumentando a sua poupança de misericórdia. Um dia nós precisaremos e teremos ela à nossa disposição. Eu conheço tristes histórias, como a de um pastor que a esposa dele ficou doente. Por mais de um ano ele teve que cuidar da esposa, numa enfermidade muito difícil, e os diáconos da igreja se reuniram depois de um ano e pouco e mandaram uma cartinha para ele com um bonuzinho de 2 meses de salário, e disse: pastor, muito obrigado pelo seu serviço, mas você está impossibilitado de continuar nos pastoreando, então a gente está despedindo o senhor. Então está aqui 2 meses de salário para o senhor, Deus te abençoe, tá? A gente está sendo misericordioso ainda, né? Ajudando, te dando... Ou seja, quantas vezes, quando as pessoas mais necessitam de misericórdia, a nossa corda acaba, a nossa paciência acaba. Imagine se Deus tivesse uma corda que não fosse elástica conosco. Vamos ser honestos, que a gente põe a roupa domingueira para vir para o culto, a gente é muito santo. Aqui na igreja, olha que cara de santo, é cada um mais santo que o outro. É, você olha aqui no púlpito, como fala o pastor, então, olha que coisa santa. Agora, quer saber? Pergunta a minha esposa, pergunta os meus filhos, você vai ver que eu preciso de misericórdia. Pergunta a sua esposa, seu marido, seus filhos, se você ainda não descobriu isso, eles vão dizer que você precisa de misericórdia. Todos nós precisamos, e nós precisamos semear isso. A igreja que eu apacento lá nos Estados Unidos, a comunidade Vida Abundante, que é uma extensão de vocês aqui, o que nós temos aprendido, temos plantado lá, muitas vezes a gente foi perseguido, sabe? Que eles dizem, aquela igreja ali, tudo quanto é tipo, tem uns mineiros lá, tudo que é tipo pessoa vai. Tudo é tipo pessoa, assim que a gente fala lá em Minas. Vai todos os tipos de pessoa. Falei, é. Teve alguns casais um pouco não muito tradicionais que frequentaram a nossa igreja durante um tempo. Ouviram a verdade do Evangelho. Trouxeram visitantes que se converteram e estão lá até hoje. E o tempo que frequentaram, nunca, nunca nós batemos nos casais, nunca proibimos na porta, não tem como. A igreja é para onde os doentes precisam ir, ouvir a palavra. E aí se espalhou pela cidade que a nossa igreja era uma igreja, enfim. E que aquela igreja tinha muita gente com problema. E aí um dia eu fiquei bravo. Eu falei, mas tem mesmo, tem muita gente com problema, a começar dos pastores dessa igreja. Todo mundo problemático. Aí tomaram um susto, mas como problemático? Eu tenho problema, você tem problema. Inclusive, os pastores que estão dizendo que a gente é problemático, tem problema. Todos nós temos problema, mas alguns dizem, mas o meu problema não é tão grande como o problema dele. Porque quando a gente fala de problema, só pensa nos pecados grandes, né? Matar, roubar, adulterar. Coisa grande, assim. Mas e a fofoca? A inveja? A falta de perdão? A murmuração? Não é pecado também igual? Não leva para o inferno igual se não for o sangue de Jesus? Então quem nos dá o direito de dizer que o meu pecado não é tão grande como o outro? Claro que a gente tem que zelar para cada dia estar mais santo, mas nós temos que entender que todo mundo está trabalhando em alguma área na vida dele. E quando nós começamos a entender isso, a nossa atitude vai mudando com os nossos irmãos. Nós vamos transformando a forma de caminhar dentro da igreja, quando nós entendemos que o nosso irmão não está pronto ainda.
Diga para o seu irmão: você está lindinho, mas você não está pronto ainda. Você não está pronto ainda. É mais ou menos igual mulher se preparando para sair. Ela nunca fica pronta, ela desiste. Ela fala: tá bom. Porque se fosse para ficar do jeito, ainda ia mais algumas horas, mas tá bom. A gente pode olhar para o nosso irmão, para nós mesmos, e falar: olha, tá bom, mas não está pronto ainda. Tem áreas para tratar. E quando eu começo a me ver assim, então eu começo a semear misericórdia na vida dos meus irmãos. Então eu começo a entender que o meu irmão é semelhante a mim. Ah, pastor, mas peraí, ele já cometeu uma, duas, três vezes, pois é, então vamos ler mais a Bíblia, que diz o quê? Os discípulos chegaram para Jesus e falaram: tá bom esse papo de perdão, mas até quantas vezes que a gente tem que perdoar, Jesus? A gente vai ter misericórdia quantas vezes? Jesus falou: 70 vezes 7. Já, eu imagino que alguém já pegou lá a calculadora, o calendário, o papel já começou a calcular quantas vezes, então eu já vou anotar, porque aquele irmão ali já deve ter queimado metade. Você conhece alguns irmãos que já queimaram metade das 70 vezes 7? Alguns falam assim: não vou nem levantar a mão porque sou eu. Porém, não era uma questão de número que Jesus estava dizendo. Jesus estava dizendo: olha, isso para ser perfeito é isso. 70 fala da plenitude de Deus, da perfeição. Para ser perfeito é isso, é perdoar sempre. É exercer a misericórdia sempre, é derramar na vida da pessoa misericórdia sempre. Não importa se vão nos rotular como super tolerantes, vamos exercer misericórdia. Alguns de nós só seremos alcançados depois, alguns de nós só fomos alcançados depois de uma longa e longa sessão de derramamento de misericórdia na nossa vida. Eu tenho um discípulo que me falou: pastor, eu chegava em casa, eu via minha mãe orando por mim, 2, 3 da manhã, 4, eu bêbado, drogado, a minha mãe, ele dizia assim, de propósito, ela se ajoelhava no meio do corredor que dava acesso ao meu quarto. Eu chegava para ir para o quarto, minha mãe estava lá orando, chorando, e eu xingava a minha mãe, às vezes bêbado, drogado, e a minha mãe olhava para mim e falava: meu filho, eu te amo. E eu ia para o quarto bravo de ver ela orando ali, até que Deus quebrou meu coração depois de anos assim. Glória a Deus, não é? Que é isso, é o derramar constante de uma misericórdia. Que algumas pessoas a gente quer dizer assim: ou você muda ou você vai para o inferno. E eu te dou 30 minutos para você decidir. E a pessoa diz: mas espera. Eu tenho um discípulo que uma vez chegou para mim e disse assim: pastor, aquele fulano eu não aguento mais, não aguento mais. Tem já 7 meses que eu estou tratando nessa área nele, ele não muda, eu desisto. Eu disse: ah, então tá bom, ele não muda, tem gente que é assim mesmo, deixa para lá e tal, bota na mão de Deus, ou então faz aquela oração, entrega para o diabo, para castigar o corpo, para ver se a alma salva. Falei bem assim para ele, ele ficou olhando para mim, eu mudei de assunto. 3, 4, 5 minutos depois, a gente falando de outra coisa, eu perguntei: escuta, rapaz, como é que está essa área? Que é uma situação, ele é meu discípulo, naquela época, por uma década e meia, como é que está aquela situação, tal, etc., quase uma década e meia. Ele falou: ah, pastor, isso é muito difícil, volta e meia eu preciso me arrepender, eu preciso consertar, mas eu estou melhorando, mas ainda não deu para, eu não posso dizer ainda que eu venci nessa área. Eu disse: rapaz, tem tantos anos, mais de uma década a gente trabalhando nisso, e não mudou, eu não desisti de você, você está querendo desistir do rapaz por causa de 7 meses? Aí ele tomou um choque, falou assim: pastor, está errado, né? Está errado. Todo mundo gosta de receber misericórdia. Todo mundo aprecia a misericórdia derramada. O que nós precisamos é aprender a semear a misericórdia na vida dessas pessoas. Eu li algo outro dia que dizia assim: dizer que não vai à igreja porque lá está cheio de pecadores e hipócritas é o mesmo que dizer que não se vai à academia porque lá tem muita gente fora de forma. A argumentação é essa. Sabe, eu estou sem paciência por alguns irmãos da igreja, eu vou lá, mas eu estou sem paciência com a minha cela, porque o pessoal peca, o pessoal erra, e errou uma vez, errou duas, eu não estou sem paciência para esse povo, tal. É a mesma coisa dizer: eu estou sem paciência para ir na academia, que eu chego lá, o que eu mais vejo é barrigudo. É gente completamente fora de forma. Nós precisamos entender que a igreja é o local de se tratar as pessoas. Nós não somos juízes da vida de ninguém. Nós não precisamos defender a moral da igreja. Quem defende a moral da igreja é o noivo dela, que é Jesus. Nós precisamos é amar e derramar misericórdia.
pregar a verdade sem se comprometer com o pecado, mas estender a misericórdia aos nossos irmãos. Eu queria só tratar de algo rapidamente antes da gente entrar em um versículo aqui, para a gente estudar um pouquinho o que é a misericórdia mais intensa. Você precisa parar de matar pessoas no seu coração. Você precisa de parar de dizer assim, fulano de tal, acabou. Sua misericórdia precisa crescer. A minha misericórdia, a nossa misericórdia precisa crescer. Nós precisamos derramar mais misericórdia e crescer em misericórdia. Uma vez eu preguei sobre isso, e uma ovelha minha falou, pastor, eu não mato ninguém, mas tem algumas pessoas que se suicidam no meu coração. É difícil lidar com pessoas com temperamentos difíceis, com outras que dão sua palavra e não cumprem, com as que são briguentas e outros casos mais, é realmente muito complicado. Nossa tendência é endurecer o coração para essas pessoas, excluí-las da nossa vida, e alguns até começam a fazer campanha. Quando vê que alguém está com misericórdia por aquela pessoa, vai lá e diz assim, vem cá, cuidado, fulano tem problema. E quem é que não tem problema? Quem é que pode dizer, fulano tem problema e eu não tenho? Todos nós temos, precisamos crescer nisso. O Evangelho nos fala sobre uma classe de estudiosos da palavra chamada fariseus. Você já ouviu falar deles? Quantos aqui já ouviu falar dos fariseus? Sabe que os fariseus, hoje é pejorativo. Mas quando eles começaram, era algo maravilhoso, era um mover. A gente quer ser puro na palavra, quer conhecer na palavra intensamente. A gente quer pregar a palavra, a gente quer comer a palavra, só que com o tempo passaram a ser guardiões da moral do povo, dos usos e costumes, de como todo mundo se portava, virou a lei pela lei e esqueceram que a única razão de existir a lei é para cuidar e beneficiar o próximo. Ou seja, mesmo o judaísmo antigo, nós lemos que a lei vem para apresentar que sem graça não tem como, que a cruz era necessária, mas mesmo o judaísmo antigo, o ser humano é mais importante do que as coisas. Jesus vem pregando o judaísmo antigo e trazendo para a graça, dizendo, ei, vem cá, vocês ouviram isso? Não matar o seu, não matarás, eu digo, não odeie. Vocês ouviram, não adulterarás, eu digo, nem olhe. Ou seja, é um nível mais intenso, mas tem tudo a ver o quê? Com o benefício do próximo. Uma religião que só serve para julgar, para policiar, para vigiar o próximo, como nós podemos chamar isso de cristianismo? Às vezes a pessoa entra na igreja, todo mundo vem, pecador, do jeito que você está, a gente aceita, vem, e quando ele vem aqui na frente, ele aceita Jesus, ele dá a minha volta, agora você muda rápido, senão a gente rejeita. Não, pelo menos pecados grandes, os pequenininhos a gente vai suportando, mas os grandes você tem que mudar logo. E é tanto trabalho para ganhar uma alma e depois trava-se uma batalha que empurra as pessoas para fora da igreja. Muitas vezes é tanto trabalho para ganhar um filho para Jesus. O menino mal se converteu, o primeiro erro que faz, a mãe já fala, o pai, você não é crente agora, miserável? Toma vergonha na cara. Você não pode mais fazer isso, você agora é crente. Qual o testemunho que você está dando? O que vão falar de nós? Olha, vira a moral, vira a reputação da nossa família. O que vão falar de nós, ao invés de se importar com o ser humano, com o nosso próximo. Infelizmente, os fariseus nunca acabaram. Você sabia disso? Eles têm hoje seus descendentes espirituais dentro das nossas igrejas. Dentro das nossas igrejas. Leia comigo Mateus capítulo 9, de 9 a 14. Vamos ler juntos. Mateus capítulo 9, de 9 a 14. Fala a história de Mateus, o cobrador de imposto. Ele trabalhava para o Império Romano, oprimia o povo de Israel, mesmo sendo judeu. E Jesus estava comendo com alguns pecadores, esse era o costume de Jesus, sabia? Tem gente que é tão santo, que ele não pode estar no meio de pecador. A gente precisa corrigir isso, porque se você tem uma mensagem boa, o seu local é no meio dos pecadores. Eu não estou dizendo para estar lá imitando o costume deles, mas para estar lá influenciando, para chegar, para mudar a vida deles. Quem tem uma mensagem boa da cruz de Deus, aqui dentro da igreja, todo mundo já ouviu. Tem que ir lá fora onde os pecadores estão. Tem que, o nosso púlpito é lá fora.
E, de repente, Jesus comendo ali com os pecadores, como era de seu costume, de repente os fariseus começaram a interrogar os seus discípulos: por que o mestre de vocês come com os publicanos e pecadores? A resposta de Jesus foi direta e objetiva: não são os sãos que precisam de médico, versículo 12, mas sim os doentes. Eu entendo perfeitamente a necessidade de a gente se afastar um pouco dos amigos distantes de Cristo quando a gente se converte. Porque tem um tempo de, inicialmente, aquele tempo que a gente precisa, às vezes, se afastar um pouquinho para se arrumar, para se fortalecer. Mas assim que a gente está arrumado e fortalecido, temos que voltar correndo para alcançá-los. Pode demorar, mas se eles vão ouvir o Evangelho, eles precisam ouvir de alguém que eles reconhecem como amigo. De alguém que eles veem: ah, rapaz, essa pessoa é genuíno o que aconteceu na vida dela, eu conheço. Já no versículo 13 desse mesmo texto, Jesus diz: misericórdia eu quero e não sacrifício, pois eu não vim chamar os justos, mas os pecadores. Queridos, é impossível termos uma vida de acordo com a palavra de Deus se não exercermos a misericórdia. É impossível alcançarmos multidões se não exercermos a misericórdia. Abra comigo rapidamente em João 8. De 3 a 11. João capítulo 8, ou abra ou liga a sua Bíblia aí, João 8, de 3 a 11, que nos conta a história da mulher que foi apanhada em adultério, você lembra? Os fariseus a trouxeram para ser punido e citavam a lei. Naquele momento ali em João capítulo 8, de 3 a 11, os mestres da lei e os fariseus trouxeram-lhe uma mulher surpreendida em adultério. Fizeram-na ficar de pé diante de todos, vergonha pública, e disseram a Jesus: mestre, essa mulher foi surpreendida em ato de adultério. E na lei Moisés nos ordena apedrejar tais mulheres, e o Senhor o que diz? Olha a sabedoria de Jesus. Eles estavam usando essa pergunta como uma armadilha, a fim de terem uma base para acusá-lo. Mas Jesus, próximo verso 6, mas Jesus inclinou-se e começou a escrever no chão com o dedo, 7. Visto que continuavam a interrogá-lo, ele se levantou e lhes disse: se algum de vocês estiver sem pecado, seja o primeiro. Ou seja, quem não tem pecado, atire a pedra. Ok? O que aconteceu? Versículo 8. Inclinou-se novamente e continuou escrevendo no chão. 9. Os que ouviram foram saindo, um de cada vez, começando pelos mais velhos. Sabedoria disse: nessa aí a gente não ganhou. E todos foram saindo. Jesus ficou só com a mulher em pé diante dele. Olha, quem ficou diante da mulher era só quem tinha condição de dizer assim: eu não tenho pecado, toma aí a pedrada agora. Mas quem podia dar pedrada disse: vem cá, mulher, nem eu te condeno mais. Vai. Alguns esquecem: vem cá, nem eu te condeno, vai e bota a ênfase todinha no "e não peques mais". Claro que Jesus está instruindo: vai e mude a sua vida, vai e alcance uma vida diferente, vai e deixa, seja transformada. Claro que isso aí está enfático ali, Jesus está ensinando, é explícito, mas Jesus está dizendo: vem cá, nem eu te condeno. A ênfase ali é: eu não vou te condenar, eu poderia, mas eu não vou te condenar, eles não puderam te condenar. Infelizmente, na igreja dos dias modernos, a gente vê muitas vezes no rádio e na televisão algumas pessoas que acham que têm condição de pegar uma pedra e lançar, dizendo: mas o meu pecado não é do mesmo nível do pecado dela, do pecado dele. Não, eu erro, mas não é assim também. Nossa misericórdia, ela só é estendida muitas vezes para as pessoas que a gente acha que merecem de alguma maneira, que de alguma maneira não queimaram o pavio ainda, mas a Bíblia nos ensina, e o que eu quero hoje desafiar você é para cultivar essa atitude de ter misericórdia sempre. Misericórdia quero, e não sacrifício. Deus quer mais de nós misericórdia do que os grandes sacrifícios que a gente pode fazer. Preste atenção em algo. Uma vez, o nosso querido e conhecido Wesley, João Wesley, visitou um dos governadores da época,
da sua época, foi convidado. Esse governador era um general e conta-se que enquanto ele estava ministrando, enquanto ele estava ali falando, o governador citou o nome de alguém e disse: esse fulano aí, John Wesley, nós não podemos perdoar. Eu jamais perdoarei. Por quê? Porque ele não merece, ele não tem como perdoar. John Wesley diz assim: tá bom, ótimo, só que eu vou te dizer uma coisa, trate o Senhor de nunca cometer um erro, porque quem não exerce misericórdia, quem não perdoa, não vai receber misericórdia, não será perdoado. Trate de o Senhor nunca cometer um erro. Conta-se que Napoleão Bonaparte uma vez deu uma ordem de execução de um jovem que cometeu um erro, e que a mãe desse jovem chegou diante dele e disse: Napoleão, imperador, meu filho errou, misericórdia. Napoleão disse: não tem misericórdia para o seu filho, porque ele errou, ele não merece. E aquela mãe clamou intensamente e disse: olha, o senhor me perdoe, mas deixa eu dizer algo para o senhor, eu não estou aqui pedindo misericórdia porque ele merece. Quem merece precisa de justiça, quem merece precisa da lei do lado dele. Ele não merece, ele errou, o que ele precisa é de misericórdia. Napoleão, conta-se que ele ficou tão chocado com isso, que ele disse assim: uau, eu nunca tinha entendido nesse nível que é misericórdia. Ele concedeu misericórdia àquele jovem. Agora, os poucos minutos que eu tenho de sobra, eu queria te convidar a pensar um pouquinho comigo. Quem que você está dizendo na sua vida que não merece a sua misericórdia? Quem é que você bateu o martelo e disse assim: não dá para perdoar porque não merece? Talvez o que fizeram com você é tão sério que você não consegue exercer misericórdia, você não consegue estender o braço para ajudar, talvez a decepção foi tão grande. Mas hoje eu vim aqui para te dizer que o que Deus quer trabalhar na nossa vida é justamente esse entendimento, que a misericórdia é para quem não merece. A misericórdia é para quem realmente errou, e errou de verdade. Quem é tão fácil você perdoar erros pequenos? A misericórdia, ela acontece na nossa vida quando nós estendemos as mãos àqueles que de verdade falharam conosco, aqueles que não conseguem. Você sabe que você pode restaurar a sua família começando a exercer misericórdia dentro de casa? Eu conheço pessoas que trabalham o dia inteiro exercendo misericórdia no trabalho. Oi, você errou, querido? Não tem problema. Vem aqui, faça de novo. Vem cá, ó, eu vou te ensinar. Não, puxa, você errou de novo. Tá bom, agora você vai acertar. Chega em casa, o filho comete o primeiro erro e já desce a pancada, é gritaria. Como que pode? A esposa cometeu o primeiro, o segundo erro, um errinho, já vai uma... Olha, não há misericórdia. E eu queria te lembrar que bem-aventurado, disse Jesus, serão os misericordiosos, porque eles exercerão misericórdia. Talvez você está aqui hoje, o que você mais precisa é de misericórdia. Posso te lembrar uma coisa? Cristo morreu por você, e Ele pagou o preço para a sua redenção, pela sua redenção. Se o que você está precisando é de misericórdia, eu queria te dizer que essa casa é casa de salvação. Deus te trouxe aqui hoje para mudar a sua história, para estender para você os braços, tanto dele como desta comunidade, te abraçar, te ajudar a limpar suas feridas, te ajudar a ser restaurado. Então, se você ainda não se entregou para Jesus, hoje é dia de você correr para a cruz e saber que dali jorra misericórdia para a sua vida. Se você é um cristão que precisa de misericórdia, passando por alguma área, olha, eu queria te pedir, você, quando formos orar, não fique no seu lugar não, corre aqui na frente. Eu quero que alguns de nós imponham a mão sobre você e ore por misericórdia também. E talvez você encaixe no terceiro caso aqui, você está afetado por alguém, você... De alguma maneira, o Espírito Santo, enquanto eu estou aqui falando, está dando aí no seu coraçãozinho volta assim, dizendo: olha, você entendeu o que eu estou falando com você? Vamos perdoar? Vamos lá buscar de novo? Vamos exercer misericórdia? Pega o caderninho dos discípulos que você riscou e disse: nunca mais vou atrás, que não merece misericórdia.
e corre atrás? Aquele vizinho que você já cansou e disse, não tem jeito. Talvez você já está até pensando em, sei lá, que a sua família não tem conserto, porque a ferida que você recebeu é tão grande. Que tal você hoje deixar o Espírito Santo trabalhar a misericórdia no seu coração? E você entendendo a misericórdia, entendendo que você a recebeu abundantemente de Cristo, você possa semear isso também na vida daqueles que mais precisam de você. Vamos ficar de pé em nome de Jesus. Você recebeu algo de Deus hoje? Deus falou com você? Feche os seus olhos um minutinho. Peça ao Espírito Santo de Deus nessa tarde para ministrar no seu coração. Ouse perguntar ao Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo, o que o Senhor quer fazer em minha vida hoje? Onde essa palavra, Senhor, é para mim? Como está na minha vida a misericórdia? É uma atitude que eu tenho praticado, Senhor. Deus vem hoje me ensinar mais sobre isso. Desafia o meu coração. Pai, em nome de Jesus. O Senhor conhece o estado dos nossos corações. O Senhor sabe muito bem o que precisamos hoje, Senhor. Deus, eu te peço agora que o Senhor derrame sobre nós hoje o entendimento da misericórdia, Senhor. Nos ajude, Senhor, a estender o braço, a cuidar daqueles que precisam, começando dentro da nossa própria casa, Senhor. Trabalhe em nós o fruto do Espírito ali, que nos ensina, Gálatas, que é a longanimidade, a paciência, o amor. Ajude-nos, Senhor, a amar e a estender os braços para tratar de novo e de novo e de novo, e quantas vezes forem necessárias, até que Cristo seja formado na vida dos meus irmãos, até que Cristo seja formado dentro do meu irmão como tem que ser. Me ajude, Senhor, a não desistir de quem precisa de misericórdia. Me ajude a ter um coração sábio para semear aquilo que eu certamente preciso e precisarei o resto da minha vida, que é misericórdia, Senhor. Faça isso em nossas vidas hoje.